O bloco A Banda, também chamado de O Bloco dos Sujos, reúne milhares de foliões e brincantes pelas ruas de Macapá. A edição, que aconteceria na tradicional terça-feira gorda de carnaval, precisou ser adiada. O tradicional bloco A Banda precisou ser adiado por conta das fortes chuvas registradas no município de Macapá. A nova data ainda não foi definida. É verdade. Nós tivemos contato com o governador do estado, Clécio Luiz, e com o prefeito de Macapá, Antônio Furlan. Inclusive, eles já conversaram, né, para que governo e município de Macapá possam atuar juntos nesse momento. E eu também, né, junto com os conselheiros da banda aqui presentes, né, com o presidente Savino, presidente da banda, nós entendemos que não tinha clima, né? Muita gente está passando por dificuldades nesse momento de alagamento. E também esse efetivo que foi disponibilizado da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros pode ser mobilizado para outros locais, né, de situação de risco e também para outros municípios do estado. E a gente percebe mesmo por aqui que já estava tudo organizado para o bloco acontecer hoje. Tudo organizado, os trios já todos vistoriados, os bonecos prontos, né, já tínhamos servido o caldo, mas nesse momento a gente tem que pensar nas pessoas que estão passando por dificuldade. Então, todo esse efetivo que foi colocado no percurso da banda para garantir a segurança dos nossos foliões, nesse momento eles vão ser deslocados para garantir a integridade física das pessoas que estão morando em situação em área de risco. Porém, muitos empreendedores já estavam organizados para curtir a folia e fazer uma renda extra, já que eram aguardados mais de 150 mil foliões. Infelizmente, né, tivemos esse contratempo, tivemos muita chuva também no estado, né? Infelizmente, aí não vai acontecer as vendas, mas a gente também tem que ter uma expectativa também para entender a situação, né? Que infelizmente a chuva não deu para vender, mas vamos esperar, né, a adiação da banda e torcer que dê tudo certo. A gente está, né, triste, mas também a gente está entendendo, né, as famílias. Bebida está aí, o pessoal aguardando, né? A gente recebeu aí as notícias que foi cancelado e estamos aguardando aí a nova data. E assim que tiver anunciado, vocês vão se preparar novamente? Com certeza, olha, estrutura, tenda, gelo, bebida, os sons, já é tradição aqui, já é esse quarteirão, todos os anos a gente faz essa brincadeira aqui. E é um ponto bem conhecido, né, aqui na Leopoldo Machado com a Padre Júlio. Sim, com certeza. Esse que é o ponto de concentração, é o baile do Netinho Popular. A banda é patrimônio cultural do município de Macapá e patrimônio histórico, cultural e imaterial do estado do Amapá, tombado nos anos de 2006 e 2012, respectivamente. Os bonecos gigantes, conhecidos como Tião, Chicona, Ari, Anhanguera e Iracema, é que encantam e animam a população. Mas esse ano seriam 9 bonecos, alguns trazendo personalidades amapaenses, como o mestre Sacaca, conhecido por receitas da medicina natural. Por conta da alegria contagiante, das fantasias, das homenagens que o bloco traz, ele se tornou um dos maiores da região norte. A folia seria a oportunidade perfeita para recarregar as energias e brincar. Além dos empreendedores, muitos macapaenses estavam ansiosos aguardando a passagem da banda. Já estava fantasiado aqui de chiquinha esperando a banda, né? Nós estávamos lá para cima, né? Mas só que, como cancelou, nós vamos para cá, curtir para cá, né? Mas, como diz, né? Tudo que é bom dura pouco, né? E assim que a nova data da banda for anunciada, tu já vai estar preparado também? Com certeza. Vai chamar toda a família e vir? Sim, meus amigos, todos meus amigos aqui. Mas tudo de bom, graças a Deus, tudo de bom. Tudo certo. Vocês estão fantasiados de quê? Rapaz, eu sou o Léo Pereira do Flamengo e essa é a minha namorada Caroline. Eu sou a Caroline, eu sou ex-militão, outro zagueiro. Ai, como ele era grande. E agora estou dando sorte no Flamengo para o Léo Pereira. Haja fazer gol agora. Estou salvando também, viu? O Flamengo estava meio derrubado, mas agora estou... sou eu que estou dando sorte. Amém! Adia a banda para outro local, outro dia, sei lá. Isso é muito triste, porque todos nós esperamos acontecer esse tempo de comemoração para confraternizar também, não somente com a família, mas com os amigos. É muito triste. Eu tô
Rapaz, eu só não vou deixar de salvar o gol do Flamengo, mas a bola tá meio murcha, mas... Agora vamos fazer o percurso todo, como sempre fizemos, já há vários anos, eu e Nivito. É. Tá? Vamos fazer o percurso. Igual a banda. Vamos fazer. Mesmo caminho da banda, vamos mesmo fazer. Mesmo trajeto da banda, porque isso é tradição. São 43 anos... Nós dois. Fazendo, nós dois, a banda. Fazendo a banda e trazendo sempre um personagem, seja da cultura local, seja nacional, a gente sempre traz numa brincadeira saudável, comemorando e, sabe, trazendo alegria junto com a gente para esse povo amapaense. Além dos foliões que vão às ruas, algumas famílias ficam em casa só esperando a banda passar. É o caso da família da Ana Paula, que costuma se reunir todos os anos com muita alegria, animação e diversão. Como tradição, a gente todo ano se reúne para esperar a tradicional banda passar. Então a gente aproveita para reunir a família, os amigos, com churrasco, com uma cerveja, né? Mas por ir oriente do destino, né? E o clima, né? A natureza, ela não manda recado, ela vem. Mas a festa continua, né? A família está reunida, os amigos estão aqui. E a banda não vai mais passar, mas os amigos estão aqui, a família está aqui, a alegria está aqui e a gente vai continuar. Olha, a banda foi adiada. Então, quando eles anunciarem a nova data, a família vai se reunir de novo? Com certeza, com certeza. Como eu falei, é tradição a banda passar e é tradição da gente reunir aqui. E aí, na próxima data, nós estaremos aqui com certeza para esperar a banda passar. A família da enfermeira Albenice também já estava esperando a banda. E quando o anúncio do adiamento do bloco aconteceu, eles permaneceram no mesmo lugar e com a mesma felicidade. A família estava organizada aqui esperando a banda passar. Sim, sim. Todo ano é tradicional, né? O bar aqui do meu pai na frente da sede do trem. Então todo ano a gente reúne aqui para esperar a banda passar. Esse ano a banda foi adiada. Então assim que anunciarem a nova data, vocês vão se reunir de novo. Ah, certamente, tem que aproveitar, né? E você acha que a banda é uma ocasião para a família se reunir? Sim, a banda ela é um bloco tradicional, né, do estado do Amapá, onde todo mundo se reúne, independente de classe social. E as famílias aproveitam isso para fazer essa união e comemorar junto o carnaval, que é uma festa maior. E acreditem que uma família toda se fantasiou de mosquito. Isso mesmo, mosquito, de variadas cores. Mas o principal intuito é, de fato, reunir a família. Tava, rapaz, tava esperando a banda passar, mas o motivo de força maiores, devido a muita chuva no estado, foi cancelada. Mas vamos fazer nossa brincadeira aquizinha particular, de boa. Vocês estão fantasiados de abelha aí? Não, é o mosquito. Aí tem um Super Mario ali, tem o outro super-herói. Isso, é. Cadê o urso? Tem o urso. A ursa. Tem o urso. E o restante são os mosquitos. Tem mosquito vermelho, tem mosquito de todas as espécies. A gente percebe que, mesmo a banda sendo adiada, a família continua com essa alegria. É, com certeza, com certeza. Não pode deixar faltar, né? Foi adiado, acho que vamos fazer outro dia, né? Mas não pode faltar a nossa brincadeirazinha, não. E assim que eles anunciarem a nova data, vocês vão estar reunidos de novo? Sim, com certeza, com certeza. Com certeza vamos fazer de novo. Vai sair a banda de novo, estamos dentro. Agora eu vou pedir pro senhor ir lá com a sua família naquela alegria aí. Foi decretado estado de emergência por conta das fortes chuvas registradas no município de Macapá. O decreto foi motivado por uma força-tarefa municipal, estadual e federal. O adiamento do bloco A Banda foi necessário e está sendo analisada uma nova data para o evento.